Boa tarde! Então, vamos começar a nossa live de hoje falando sobre o som da letra E em espanhol. Vou colocar aqui, o meu comentário. O som da letra E em espanhol. Vou fixar enquanto o pessoal vai entrando. Oi, Matheus, bem-vindo aí à live. Ficar comentário. Então, oi Gisele, a gente vai falar hoje sobre o som da letra E em espanhol, certo? É o seguinte, pessoal, a letra E, pelo menos aqui onde eu fui letrada, a gente fala E, né? Porém, existem alguns lugares do Brasil que se ensinam o som E. E é exatamente esse o som que a letra E vai ter em espanhol, que na verdade é E. E. Sempre vai ser o som fechado. Nunca será aberto esse som. E. E. Isso mesmo. E aí, por exemplo, no espanhol temos a palavra teléfono. Teléfono. Olha aí, ó. Os dois S dessa palavra são fechados. Então, sempre vai ser fechado esse som. Teléfono. Inclusive a palavra teléfono, ela tem um acento agudo. Tele, nesse E. Teléfono. Oi, Magna, bem-vinda. Tô ensinando aqui o som da letra E, certo? Fico feliz que você tenha vindo. O som da letra E em espanhol, ele nunca vai ser E aberto, sabe? Jamais. Sempre vai ser E. Por exemplo, a palavra teléfono. Repete aí, ó. Teléfono. Sim. Outra parte a se levar em consideração no som da letra E é quando ela aparece no final das palavras. Porque normalmente aqui no Brasil, no português, a gente costuma mudar o E para I. Por exemplo, a palavra parte. Mudou, né? Se termina com E, mas a gente fala com som de I. Parte. Uma parte. No espanhol, isso nunca acontece. Vai ser sempre parte. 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 Come. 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 Ó, no português a gente coloca come. Come. Come aí, menino. No espanhol, não. Come, chico. Come. Come. Certo? Isso acontece com as vogais, sabe? De modo geral, no espanhol. Tanto o A, o E, o I, o O e o U, eles sempre serão da mesma forma, independente do que aconteça com a palavra. Se ela tá no começo, se ela tá no final. Olá, Dairle, como está, cariño? Me quedo feliz que esté aquí para praticar también y aprender un poquito más quizá. Quizá traga alguma informação para você nova, né, Dairle? Minha colega de classe da faculdade de espanhol. É o seguinte, então o E, ele sempre vai ser fechado, nunca vai ser aberto. Então, por exemplo, isso acontece com todas as vogais, elas sempre reproduzem o mesmo som. Por exemplo, a palavra, deixa eu ver uma outra palavra aqui, estrela, ó, viu? Não foi aberto. E mesmo que essa palavra tenha acento agudo,
Como a própria palavra que eu trouxe para vocês aqui, teléfono, ela tem um acento agudo. O E não fica aberto, teléfono. Jamais, jamais. Então, como o E, as vogais de modo geral, ela aparece em muitas palavras, é uma coisa para a gente prestar bastante atenção, porque isso caracteriza bastante um bom espanhol de um mau espanhol, um espanhol de um portunhol, por exemplo. Então, pratica aí as palavras que têm a letra E. E sempre, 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 sempre ela vai ter o som fechado. Nunca se transformará em I no final das palavras. Deu para entender? Se deu para entender, comenta aqui embaixo. Deu para entender? Porque as pessoas que comentarem, estiverem mais ativas, vão participar de uma surpresa. Lá no final eu vou falar para vocês que surpresa é essa, tá bom? Muito bem, muito obrigada por fazerem parte aí hoje dessa live e bora compartilhar com outras pessoas que também queiram aprender espanhol. Estamos aí nesse intensivão até a letra Z. Eu vou explicar para vocês tintim por tintim, letra por letra, o som delas em espanhol. Muchas gracias y hasta mañana.